tarde e eu só consegui sair da cama pouquinho, queimando de febre, gente. Tomei um banho, lavei os cabelos que tava tudo molhado da febre, sabe? Suou muito. As pernas doem, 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 a cabeça dói. Tô tomando remédio de 8 em 8 horas, né? E agora que eu consegui vim gravar pra vocês, gente. Eu não consegui sair da cama antes. Muito mal mesmo. E meu marido foi assistir um jogo de futebol, me chamou pra ir, não tem condição, né? Realmente, hoje eu só tô existindo. E eu vou almoçar agora, gente. Eu assei carne pra ele almoçar. Só coloquei no forninho e voltei pra cama. Dormi muito hoje, muito mesmo. Descansar meu corpo, sabe? Eu tava muito cansada. E agora eu vou me servir aqui de um pedaço de carne. Ele gritou lá que a carne tinha ficado seca e tá mesmo, bem seca. Eu deveria ter colocado um plástico filme para poder, ou um papel alumínio para poder assar. Vou mostrar aqui pra vocês o almocinho de hoje. Carne assada no forninho, carne de gado e água para acompanhar. Bom almoço para vocês, viu, gente? Foco total aí. Eu só sinto vontade de tomar água. Eu já tomei muita água. A madrugada inteira tomava água. E agora também só tenho vontade de tomar água. A gente não sente o gosto mais, né, galera? Ficou bem seca mesmo a carne. Espero que o domingo de vocês esteja sendo bom, viu? Daqui a pouco eu vou mostrar pra vocês como é que tá o tempo aqui hoje. Eu vou comer e vou lá pro sofá me cobrir toda, que eu tô com frio. E vou assistir um pouco. Mas antes eu vou ligar pra minha mãe. Depois eu falo mais com vocês, tá, gente?
Oi, gente, 19 horas 10 minutos. O cabelo nem secou ainda totalmente. Tô aqui sentada no sofá desde aquela hora que falei com vocês do almoço. Já tomei água, bastante água. Já tomei chá pra gripe, já tomei remédio de novo. E agora preparei um mingau de farelo de aveia para consumir minha cotinha de mingau. Coloquei canela nele, bastante canela. Eu tô queimando de febre de novo, gente. Tô toda suada já de novo. Ai, hoje não foi fácil. Meu Deus, ontem e hoje não foi fácil. Aí antes de dormir, eu acho que eu vou tomar um outro medicamento. E vou dormir pra ver se a febre cede, sabe? Aí vou aproveitar e vou finalizar o vídeo de hoje. O vídeo ficou bem xoxinho hoje, né? Porque realmente eu não tive ânimo. Quando a gente tá doente, a gente não tem ânimo, né? De fazer as coisas, de falar muito. Nem limpei a casa, gente. Não lavei banheiro. Ai, eu vou ter que fazer durante a semana. Aí amanhã, se eu amanhecer assim, ruim, eu acho que eu vou no posto de saúde para ver se eles me medicam alguma coisa mais forte, sabe? Para que eu consiga trabalhar, porque tá difícil, viu, gente? Tá bem difícil mesmo. O corpo tá doendo muito, principalmente as pernas, sabe? Parecendo que eu fiz academia, assim, bastante esforço na academia. Ai, dói muito, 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 muito. Então, gente, é isso. Eu espero que o domingo de vocês tenha sido bom, na paz de Deus. Focados aí na dieta, pra gente chegar na nossa meta desejada. E até amanhã, próximo vídeo, tá? Fiquem todos com Deus. Tchau!